Você já amou alguém tanto que seria capaz de esperar, para sempre? Se é sua primeira vez aqui, se inscreva no canal e ativa o sininho. Deixa o like. Comenta aí, você acredita que o amor pode sobreviver à morte? Hoje eu vou te contar sobre uma mulher que esperou tanto que se tornou parte do rio. E sobre o preço que se paga quando se tenta consolar uma alma que já não sabe mais parar de esperar. Há rios que não deveriam existir. Não porque são perigosos, mas porque são conscientes. O Rio das Almas, no interior de Minas, era um desses. Águas escuras, profundas, nunca completamente calmas. Os antigos diziam que o rio tinha memória, que guardava tudo o que levava. Cada vida, cada história, cada promessa não cumprida. E uma vez, há muito tempo, ele levou um homem. Joaquim era seu nome. 28 anos. Olhos claros. Mãos fortes de quem trabalhava a terra. Ia se casar. A noiva se chamava Helena. Vestido já pronto. Igreja decorada. Data marcada. Faltava apenas uma semana. Mas naquela noite, tempestade. A pior em décadas. Do outro lado do rio morava a mãe de Joaquim. Doente. Sozinha. Ele precisava ir. Helena implorou. Espera amanhecer. O rio está bravo. Não posso. Ela precisa de mim. Então eu vou com você. Não. Ele segurou o rosto dela entre as mãos. Você fica. Eu volto. Prometo. E beijou-a. Pela última vez. Joaquim entrou no rio. A correnteza era violenta. A água, furiosa. Helena ficou na margem, gritando. Mas o trovão engolia sua voz. Ele estava quase do outro lado quando aconteceu. Uma onda. Maior que todas. Veio de lugar nenhum. E o levou. O corpo nunca foi encontrado. Helena esperou na margem a noite toda. E o dia seguinte. E o seguinte. Esperou uma semana. O dia do casamento chegou. Ela vestiu o vestido branco. Pegou o buquê. E caminhou até a beira do rio. E ficou ali. Parada. Olhando para a água. Os moradores tentaram levá-la. Ela não se mexia. Tentaram consolá-la. Ela não respondia. Apenas olhava. E murmurava. Ele prometeu. Ele prometeu voltar. E quando a noite caiu, algo aconteceu. A água se acalmou. Completamente. Como espelho. E no reflexo, Helena viu. Joaquim. Caminhando sob a água. Sorrindo. Estendendo a mão. Vem. Estou te esperando. E ela entrou. Encontraram o corpo dela 3 dias depois. Preso nas pedras. Vestido branco encharcado. Buquê ainda nas mãos. Mas os olhos estavam abertos. E sorrindo. Como se finalmente tivesse encontrado o que procurava. Isso deveria ter sido o fim. Mas com alguns amores, não há fim. Apenas continuação. Sob outras formas. Uma semana depois do enterro, um pescador jurou ter visto uma mulher de branco caminhando pela margem. À meia-noite. Ela segurava flores murchas e murmurava algo. Ele tentou se aproximar. Chamar. Ela não respondeu. Apenas continuou caminhando. Até a beira d'água. E parou. E ficou ali. Parada. Olhando. Como se esperasse algo. Alguém. Nos meses seguintes, outros viram. Sempre à noite. Sempre de branco. Sempre com as flores. E sempre, sempre, ela chamava. Joaquim. Joaquim.
O nome ecoava sobre a água. Triste. Desesperado. Os mais velhos da vila começaram a evitar o rio à noite. Diziam que quem olhasse para o reflexo dela, via duas pessoas. Mesmo que só uma estivesse lá. E quem se aproximasse demais e não voltava mais inteiro. Porque Helena não estava mais procurando Joaquim. Ela estava procurando alguém para ocupar o lugar dele. O rio tomou o corpo do noivo. Mas guardou a alma da noiva. E agora ela esperava. Não pelo amor perdido. Mas por qualquer alma viva disposta a preencher o vazio. Alguns amores não morrem. Afogam-se. E arrastam outros com eles. Com o tempo, a lenda cresceu. A noiva do rio, chamavam. Ou a afogada. Ou a que espera. Cada geração tinha seu nome. Mas a história era sempre a mesma. Uma mulher de branco. Flores nas mãos. Esperando na margem. E quem tentasse ajudá-la, desaparecia. Em 1967, um jovem chamado Pedro viu Helena. Ele voltava da festa de São João. Bêbado. Sozinho. E lá estava ela. Chorando. Ajoelhada na beira do rio. Moça, tá tudo bem? Ela olhou para ele. Olhos vazios. Mais bonitos. Tristes. Ele não voltou. Ele prometeu, mas não voltou. Quem, moça? Joaquim. Pedro sentou ao lado dela. Sinto muito. Mas talvez seja hora de parar de esperar. Ela virou o rosto. Devagar. Você pode ficar no lugar dele? Como assim? Só por um momento. Só para eu não me sentir tão sozinha. Pedro hesitou. Mas havia algo nos olhos dela. Uma tristeza tão profunda que ele não conseguiu recusar. Tá bom. Só um momento. Ela sorriu. E pegou a mão dele. A mão era gelo. Não frio. Gelo. Como se não tivesse sangue. Como se nunca tivesse tido vida. Pedro tentou se soltar. Não conseguiu. Moça, solta. Você prometeu. Só um momento. E o rio mudou. A água parou. Completamente. Como se o tempo tivesse congelado. E no reflexo, Pedro viu. Ele e Helena. Mas não na margem. Dentro do rio. Caminhando. De mãos dadas. E atrás deles, dezenas de sombras. Outras pessoas. Todos de branco. Todos caminhando em fila. Todos esperando. Solta. Pedro puxou com toda a força. E conseguiu se soltar. Caiu para trás. Raspou a mão na pedra. Helena continuou onde estava. Olhando para ele. Você prometeu. Eu não prometi nada. Eles também disseram isso. E apontou para a água. Pedro olhou. E viu. Rostos. Dezenas deles. Flutuando logo abaixo da superfície. Olhos abertos. Bocas congeladas em gritos silenciosos. Todos olhando para cima. Todos esperando. Pedro correu. Não olhou para trás. E jurou nunca mais voltar. Mas dizem que, desde aquela noite, ele nunca mais foi o mesmo. Começou a sonhar com água. Com o afogamento. Com uma mulher de branco chamando seu nome. E numa noite de chuva, 3 anos depois, desapareceu. Encontraram suas roupas na margem do rio. Mas o corpo, nunca. José era pescador. Conhecia o rio melhor que ninguém. Cada curva. Cada profundidade. Cada humor. Porque sim, ele acreditava, o rio tinha humores. Dias calmos. Dias bravos. Dias famintos. E ele aprendeu a ler os sinais.
Mas numa noite, ele quebrou a própria regra. Nunca pescar após a meia-noite. Mas precisava. A família precisava. E o rio estava calmo. Ou parecia. Estava preparando a rede quando ouviu choro. Baixo. Triste. Vindo da margem. Olhou. E viu uma mulher. De branco. Ajoelhada na pedra. Chorando. Moça. Tá tudo bem. Ela não respondeu. Apenas chorava. José se aproximou. Sentou ao lado dela. Perdeu alguém? Ela assentiu. Sem olhar. Eu também. Minha esposa. Faz 2 anos. Dói, né? Esse vazio que não passa. Ela finalmente olhou para ele. Olhos vermelhos. Mais bonitos. Não passa. Nunca. Eu sei. Mas a gente aprende a carregar. Você aprendeu? José pensou. Tô tentando. Eles ficaram em silêncio. Ouvindo a água. O vento. A noite. E José sentiu algo que não sentia há muito tempo. Companhia. Como ele se chamava? Perguntou. Joaquim. E você? Helena. José congelou. Conhecia esse nome. Essa história. A noiva do rio. Mas olhou para a mulher ao lado. Ela parecia tão irreal. Tão humana. Tão triste. E você é ela, né? Aqui espera. Helena sorriu. Fraco. Todo mundo me conhece. Mas ninguém me vê de verdade. Como assim? Eles vêm com medo. Ou curiosidade. Mas nunca com compreensão. Você compreende. José olhou para a água. Para o reflexo. Onde 2 sombras se sentavam lado a lado. Compreendo a dor. Compreendo a espera. Compreendo o que é amar alguém que não volta. Helena pegou a mão dele. Gelo. Mas José não se assustou. Apenas segurou de volta. Você não tem medo? Tenho. Mas também tenho solidão. E às vezes, a solidão é pior que o medo. Ela apertou a mão dele. Mais forte. Fica comigo. Só um pouco. Pra eu não me sentir tão sozinha. Tá bom. E eles ficaram. Sentados. De mãos dadas. A noite passou. Lenta. Silenciosa. E quando o amanhecer chegou, Helena sussurrou. Obrigada. Por quê? Por não tentar me salvar. Por não me julgar. Por só estar. José sorriu. Todos precisamos de alguém que só esteja, né? Sim. Ela soltou a mão dele. Devagar. Você precisa ir. Antes que o rio perceba. Perceba o quê? Que você é bom. E o rio sempre quer os bons. José se levantou. Mas hesitou. E você? Vai ficar aqui? Esperando? Sempre estive. Sempre estarei. Até quando? Helena olhou para a água. Para o reflexo onde Joaquim esperava. Até que o rio me solte. Ou até que eu esqueça porque estou esperando. E você acha que vai esquecer? Ela sorriu. Triste. Espero que sim. José caiu na água.